Christmas. Boa tarde, está na hora TV Verdade, aqui somente a verdade, nada mais que a verdade. Muito bonita a mensagem dessa música do John Lennon para o dia de hoje. Nós que estamos aqui ao vivo, trabalhando e com saúde para entrar na casa de vocês, para que vocês celebrem com as suas famílias esta data tão especial. E que loucura, né? Quem mais cantava a paz morreu pelas mãos de um criminoso. É, coisas da vida. No TV Verdade Especial de Natal ao vivo, eu tenho a honra de receber o Papai Noel em pessoa. O Papai Noel já está aqui no estúdio. Para nós é uma honra muito grande. Ontem no programa brigaram adoidado dizendo que Papai Noel não existia. Tomou, como diz a juventude agora, né? Chupa. Olha o Papai Noel aqui. Falando em chupar, também está conosco ela, que foi rainha já da festa da Jabuticaba, lá em Sabará. É a Caé. Tudo bem, Caé? Tudo bem, amor. Beijo e Feliz Natal. Ela, que é a rainha da cana de Ribeirão Preto, a nossa querida musa do Black String, garota General Osório, a famosa cantora Fernanda Garcia. Tudo bem, Fernanda? Oi, Carlinhos. Feliz Natal. Tudo lá do Papai Noel, gente. Você viu? Você viu? Feliz Natal para vocês de casa, né? Que também conosco no programa de hoje, ele que é o Vovô Noel, Dr. Ricardo Tavares. Tem o Papai Noel e tem o Vovô Noel. Boa
tarde. Tudo bem, Vovô Noel? Aos amigos da bancada, aos telespectadores, que o espírito de Natal não permaneça só hoje, mais de 365 dias do ano. E que esse espírito afaste todos os espíritos de porco, né? Doutor Ricardo, o senhor já almoçou? Carlinhos já. Caeta, você já almoçou? Não. Fernanda Garcia, você já almoçou? Comi um arroz com ovo lá em casa. O Fernanda Garcia, eu sei que você está de vermelho e que você fala inglês muito melhor que eu. Oh. Eu não sei. O Papai Noel fala inglês, fala português, fala o quê? Não, ele se especializou, ele fala português. Ele fala ele português? Ele fez um curso chamado Duolingo. Não, eu ia até perguntar para ele, Hard Citizens of Brazil, bring of the President. Mas então pode falar não, português? Não, pode, pode falar. Não, não, na verdade ele tem um ponto simultâneo aqui, uma ponto. Isso, aqui da TV Alterosa, que já passa traduz. Simultaneamente. Ah, ele tem uma tecla SAP embutida. Sim, ele já vai sair, a emissão dele já sai em português, é Papai sensacional. Papai Noel, ponta, boa tarde, né? De novo. Boa tarde. Carlinhos. O senhor já almoçou? Ainda não. Fernanda Garcia, filhinha Noel, você já almoçou? É, comi um negocinho lá em casa. Você comeu um negocinho? É, mas guardei um espaço que eu sabia, né, que o bicho ia pegar. O negocinho está aqui com a gente no estúdio. Eu gostaria que vocês mostrassem a maravilha de ceia que o Papai Noel trouxe pra gente hoje. Ele, junto com o Blau Blau, o Chewbacca, eles prepararam uma ceia de Natal. Eu, como eu não... Olha o piruzão. Que lindo! Olha o tamanho do peru do Papai Noel. Passada! É, eu, como eu não almocei, estou morrendo de fome, eu queria fazer uma sugestão para vocês. Vamos fazer um comercial rapidinho, só para pegar os pratos e a gente começar a atacar essa ceia. O povo fica em casa, enchendo a cara e comendo e a gente trabalhando aqui. Daqui a pouco a gente volta com o especial de Natal do TV Verdade. Até já. De sonho se espalha no ar, pessoas se olham com brilho no olhar, a gente já sente chegando o Natal, é tempo de amor, todo mundo é igual, os velhos amigos irão se abraçar, os desconhecidos irão se falar. Quem for criança vai olhar pro céu, fazendo um pedido pro velho Noel. É o TV Verdade ao vivo para toda Minas Gerais, hoje recebendo ao vivo, é ao vivo, vocês podem ligar aqui para a TV Alterosa, podem mandar mensagem. Tem uns programas fake aí que falam que é gravado. O nosso não, o nosso é ao vivo mesmo, tá entendendo? Papai Noel tá aqui. Papai Noel tá trabalhando, mas tá aqui. À noite vai entrar em chaminé. Aqui no Brasil não tem chaminé, mas ele vai entrar pelo... Papai Noel, por onde entra aqui no Brasil que não tem chaminé? Principalmente pela portaria. Entra pela portaria? Pela portaria, pelas portas. Aqui não precisa, né, Carlinhos? Eu não sujo a minha roupa na fuligem dos chaminés. O senhor desce, vai na Europa, o senhor entra pela chaminé? Normalmente sim, que as pessoas não gostam de abrir as casas para não perderem o calor. E eu aproveito o calor. E o senhor também chega voando? Ah, sim, eu tenho um trenó mágico. Um trenó maravilhoso com as minhas renas que me transportam. São renas? São renas maravilhosas. Rena, aqui no Brasil, como é que chama rena? Viadinho. É porque no Brasil não tem rena, né? É rena. Rena, né? É rena. Caia, se o Papai Noel te convidasse para andar de trenó com rena, você iria? Eu iria linda. Você iria ao lado dele ou você ia na frente puxando? Onde você ia? Eu ia ao lado dele. Ao lado dele. Fazendo a linha Mamãe Noel. Fernanda Garcia, filhinha Noel, você iria andar de trenó com o Papai Noel? Nossa, meu sonho, gente. É, quando eu era criança, eu ficava vendo o trenó assim. Oh, você via o trenó? Eu via. Mas você tomava o quê? Um chazinho que a minha mãe fazia. O doutor Ricardo, depois daquela briga de ontem, fiquei muito triste aquele programa de ontem. Né? Eu respeito todas as religiões, mas não tem Papai Noel, não tem nada. Olha o Papai Noel aqui, doutor Ricardo. Ô, Carlinhos, como eu disse no programa anterior, eu não acho graça no Papai Noel. Mas... O senhor é sem graça. Mas... Até assim, né? Não, até na assim. Cara dele, só não, fala. Falo e explico que o respeito, eu o respeito, porque é um santo, é o São Nicolau, e toda pessoa que é santa,
ela tem uma vida dedicada ao ser humano. Então, eu respeito o São Nicolau, mas o Papai Noel eu não acho graça nele e dei aquelas explicações ontem que eu vou dar hoje de novo. É por causa das diferenças que ocorrem nesse período de Natal, que para mim é um período muito triste. É um advogado que sempre está conosco aqui. Sim, sim. De vez em quando eu vejo. Quando eu vejo que ele está, de vez em quando eu desligo também. Mas as pessoas precisam entender, Carlinhos, que nem sempre o Papai Noel é visto com os olhos, principalmente com os maus olhos. Aí as pessoas não veem. Então, o Papai Noel está dentro do coração e não na vitrine das lojas. Doutor Ricardo, então não tem coração e é cego para as coisas boas. Ao que lhe mostra, sim. Ele não vê as coisas boas da vida. Por quê? As coisas mágicas que acontecem na Terra, por exemplo, ninguém se preocupa em ver a maravilha de uma lua cheia ou a maravilha da queda do meteorito. Ninguém se preocupa, por exemplo, em conhecer a aurora boreal, mas paga caro para ficar dentro de boates com cheiro de cigarro, com som muito alto, com luzes estridentes, para ver aquilo lá. E fica puto quando o WhatsApp sai do ar. Com mas certeza. Eu gostei muito dessa ceia maravilhosa, vespertina que o senhor trouxe para nós. Com eu muito queria prazer. Saber se nós poderíamos comer. Sim, podemos, podem comer. Eu gostaria então que Caiete, né, Fernanda também no serviço. Caiete, por favor, dirija-se ao peru do Papai Noel. Não, o Papai Noel, eu tô um pouco triste com ele, que tem 10 anos que eu escrevi uma cartinha pedindo a mesma coisa. Papai Noel, eu me comportei bem, trabalhei muito, quero um marido. Vai mandar um marido pra mim ou não vai? Nunca me responde, cadê o meu marido, Papai Noel? 10 anos escrevendo. Caiete não consegue entender que eu atendo a pedidos, mas Papai Noel não faz milagre. Aí é com todo poderoso. Eu queria tirar uma dúvida. Eu queria tirar uma dúvida. Meu prato eu quero servido. Eu não vou levantar, não. Ah, Eva, vou correr. Meu prato é servido. Pô, pelo amor de Deus, seu marido é chefe de gastronomia, você não sabe fazer um prato? Eu ia levar aí prato mesmo. A magia do Natal. Você corta o peru, tá, Caiete? Já estão vestindo vermelho. Estão de vermelho. E a Caiete, se reparar bem, ela tá com as bolas atrás, né? Olha lá, ó. Sim. Olha, sim. Gente. Dá tá um close na bolinha, atrás. Gente. Um pouco fresquinho. Já tô na Ebó, toda trabalhada na bolinha. Nossa Senhora. Tomou? Pois é, olha essas bolas pra trás. Carline, não é só no Natal. Sabial? Não é só no Natal que se veste vermelho, não. Não? Tem outras pessoas que vestem vermelho que em vez de doar, estão atirando. Meu Deus do céu. Não, isso aqui é o mesmo. Hoje vai botar mais dois? Falar dessas pessoas. Roubando. E eu gostaria de perguntar pro Papai Noel. Papai Noel, nós temos imagens da árvore de Natal. Sim. O que que representa a árvore de Natal, Papai Noel? O que que representa a árvore de Natal? A árvore de Natal tem vários significados. O que a gente pode dizer, né, que seria o principal, é que elas remontam originalmente como representando o solstício de inverno. Esse aqui, né, é com seu garfo. A tradição cristã da árvore de Natal simboliza a vida, a paz, a posso esperança. Comer enquanto o senhor fala? Posso? Pode, fica à vontade, né? Tá uma delícia, Papai Noel. E as suas luzes simbolizam as estrelas, o sol, a lua, o brilho. Né? Eu falei agora da Caiete, que está linda com as bolas atrás, penduradas. Sim. Inclusive, a hora que ela acorda o peru, as bolas ficam batendo atrás. Sim. Sim. Pô, tem imagem de bola de Natal? Sim. Nós imagem das bolas? Estúdio, o que representam as bolas, Papai Noel? Carline, as bolas de Natal, elas representam normalmente os frutos da vida humana, os seus desejos, tais como o amor, a esperança, o perdão e alegria. De formas e tamanhos diferentes, os enfeites também representam os gestos e concretos do amor entre os irmãos na Terra. Simbolizam principalmente a prosperidade e a multiplicação. Né? Eu estou gostando dessa... das explicações, doutor Ricardo, eu não sabia dessas paradas aí. Eu já tinha um pouco de conhecimento a respeito disso, mas o Papai Noel está bem por dentro, né? Doutor Ricardo, sim. E as velas de Natal? Simboliza o que as velas? Ô, Carlinhos... Não as velhas. As velas de Natal, elas simbolizam a luz
a iluminação da vida. Ela simboliza uma luz. Sim. A luz de Jesus. Para ler com mais tranquilidade. A luz. Com certeza. Simboliza. Muito obrigado. A luz tá. De Cristo. Ela é isto, é a luz de Cristo que vai iluminar todos os caminhos da vida. E presente, por que que dá presente no Natal? Olha, vocês estão filmando as meninas lá, né? Que as meninas estão lindas, né? Esses presentes que são dados... O peru na mão ali, estão maravilhosos com a comida ali. Esses presentes que são dados no Natal representam os reis magos que levaram para o menino Jesus, Baltazar, Belchior e Gaspar, levaram ouro, mirra e incenso. Agora, segundo informações, foi o Papa Libério que oficializou a tradição de dar presentes. Papa Libério, lá da Polícia Federal? Libério da Polícia Federal? Papa Libério? Ou é o outro Libério? Isso, parece que foi 300 anos antes de Cristo, se não me falha a memória. Papai Noel vai saber me dizer mais exatamente. Papai Noel, então o doutor Ricardo está... Pode ficar à vontade, mostrar os pratos, as garfas. Eu queria que o senhor explicasse melhor. Eu perguntei a origem dos presentes e disse aqui o doutor Ricardo que o Papa Libério foi quem liberou para dar. Foi isso? Não, acabou de falar. Foi exatamente o que ele disse, né? Foi exatamente isso que ele disse. Exatamente o que ele falou. Agora, dá quem pode, dá quem quer, né? O que a gente não pode misturar, Carlinhos, é o seguinte... A figura do Papai Noel não é uma figura meramente do comercial. Não? Não. Os meus ancestrais já me viam que é o seguinte, não se pode misturar uma coisa com outra. Vamos ser claros e objetivos. Quando os Reis Magos visitaram o maior de todos os homens, que ainda era uma criancinha... Levaram guardanapo? Levaram presente. Levaram refrigerante? Não, aqui dali trouxeram só o peru. Pois é, eu trouxe. O peru já está de bom tamanho. Né? Coca ou Guaraná? Coca ou Guaraná? Chama Coca esse cola, preto? Cola. Cola. Cola ou Guaraná? Guaraná. Cola de sapateiro ou Guaraná? Eu, como bom brasileiro sou, eu vou preferir a cola. Não, é Guaraná que é brasileiro. Meu irmão? Só pra contrariar. Só pra contrariar. Um abraço pro embaixador gás, Charles Elbrick, que já morreu. É, ao vivo foi sequestrado. É. Programa é durante a ditadura, foi sequestrado lá no Rio de Janeiro. Você sabia que um dos sequestradores era o Fernando Gabeira, né? Daquele embaixador americano. Mas esse pessoal não é o que se diz humanista, que querem distribuir sempre as coisas boas para as pessoas, a prosperidade e tal. Qual o problema? Matando? Sequestrando? Fazer o quê, né, roubando bancos? Papai Noel. Papai Noel, teve mais gente também que participou de sequestro. E participava. Aliás, foi até um presente. Tinha uma que andava de metralhadora. Sim. Teve um presente que foi dado. Que os presídios daquela época multiplicaram as pessoas e melhoraram as pessoas. É. Basta dizer que se tem notícia, eu acho que aqui nesse país mesmo, que duas pessoas já chegaram até entrar. Dois ex-detentos para virar presidente. Papai Noel, eu tô louco aqui para revelar a sua identidade. Porque eu sei que o senhor se traveste de outra pessoa durante o ano. O quê? E que o senhor é Papai Noel, mas durante o ano só presta serviços ao Brasil e ao mundo como outra pessoa. Queria saber se o senhor poderia revelar a sua identidade. Eu tenho vários assuntos aqui para falar que eu também queria opinião, entendeu? Sim. E que está muito gostoso esse rango que o senhor trouxe. Ah, tá uma delícia. Eu vou comer mais vezes, inclusive. Sim. E se o senhor desejasse comer, eu ia falar se o senhor quisesse se revelar, porque daí a barba incomoda, né? Incomoda um pouco, mas é o que eu sempre falo, sabe, Carlinho? Que a gente tem que entender que o Papai Noel... é visto sempre com o coração, e nunca com os olhos, né? Então, se a pessoa não tem um bom coração, ela jamais vai entender o espírito é o de Natal, Ricardo. Que vai, não vai entender o espírito doutor do Papai Ricardo. Noel.
numa troca de câmeras, doutor, por exemplo, Ricardo, a coisa pode mudar. Querido, olha, Ricardo, Papai Noel, eu acho que eu sei quem é esse Papai Noel. Eu também. Só pela resposta que ele deu. Só pela resposta. Eu já sei quem ele é. Só pela paulada que ele deu já no senhor. É normal. O pessoal do Twitter descobriu. Normal. O pessoal do Twitter aqui tem várias pessoas. Vamos ver se fala. Um está dizendo que é a tia Dulce. Eu não acredito. Não acredito. Outros estão dizendo que é o Dirceu Pereira. Ressuscitou? Eu achei que tinha morrido. Tá, um beijo. Infelizmente. O outro falou aqui que é o Feliz Rodrigo Skoralik. Feliz Natal, Rodrigo! O outro falou que é o Lula. Tá esquentando. Aí não. Aí xingar não. No Lula Natal, já tem, Bárbara. Não, mas xingar no Natal não, não, não é as pessoas estão falando aqui. Xingando? O outro tá dizendo aqui que o senhor... Ah, eu vou falar isso. Carline, deram indulto pra esse vagabundo do Cerveró ladrão e ele vai vestir de Papai Noel no seu programa? Aqui não. O senhor olhos... é aquele Cerveró? Faça favor. Que roubou dinheiro da Petrobras? Veja os meus olhos. Vê que não estou roubando. Oh, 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 oh. O cidadão. Estão falando aqui que é o cidadão real. Ah. Várias pessoas estão falando, esse Papai Noel é o cidadão. Por que será, gente? Esse Papai Noel é o pastor Adelson. Eu acho mais que é o cidadão mesmo, tá bem parecido. Carlinho, é o cidadão? Depois da resposta que ele me deu, eu não tenho dúvidas. Só me derruba. Eu não tenho dúvidas. Não. Eu não tenho dúvidas. Então vem cá e tira a barba dele, eu quero ver. Fecha na prochasca aqui do Papai Noel. Transformação ao vivo. Para, para! Porque esse programa de transformação, as meninas vão feias e ficam bonitas. Aqui é o contrário. Aqui o cara tá bonito e o Papai Noel vai fazer a transformação pra ficar feio. Deixa ele lá, deixa ele lá. Vai embora, vai embora. Vai, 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 vai. Quem que cara sentado? Não, as meninas? Não, tem coisa melhor. Sozinho? Sim. Então vai, sim, mostra. Vai lá. Deixa só. Papai Noel te mandou pra aquele lugar, hein? É. Lugar do cara. Vamos deixar o Latoya mostrar a cara dele, porque... A gente tem que, como eu disse, Papai Noel tem que ser mudado de coração para os olhos. Enxerguem sempre o Papai Noel com coração. Você quer ver? Observe o doutor Ricardo. Ele é a cara do Papai Noel. Pois é. E a coisa muda. É você mesmo, cidadão. Que sou, Carlinho, claro que sou. O Papai Noel existe. Eu tava achando que era a Tia Dulce mesmo, né? Tia Dulce, um abraço pra Tia Dulce. Amo, até publiquei uma vinheta da Tia Dulce. Fique à vontade, pode servir, que eu sei que tá morrendo de fome. Quer que eu sirva pra você? Por favor, que eu não consigo trocar. Cidadão, fazer pode tirar a luva, Zé. Você tá amando por causa de luva, mas pode tirar. É um leque também, não. Não. Cidadão. Sim. Que bonito esse trabalho de Papai Noel. Há quantos anos já o senhor se veste Papai Noel? Carlinho, estou completando agora 39 anos. 39 anos. 39 anos. E visita as comunidades de Belo Horizonte. Sempre. Aí as pessoas, né, de má índole gostam de ficar falando assim, mas por que é só no Natal, não é no ano todo? Ontem meteram o pau no senhor aqui. Foi? Aí eu pergunto o seguinte, você que critica, você que fala, você que faz e acontece... Qual é o dia que você faz uma caridade? Qual é o dia que você faz o bem a alguém? Então, esse dia é um dia de Natal, é renascimento. Então, quem não faz, não fala não, que é bem pior. Cidadão, geralmente então, quem fala, não faz. Eu me sinto no direito de falar, porque... Gente, é feia, gente. Todos os dias eu faço uma prece para todas as pessoas que eu amo. Acordo sempre com um sorriso nos lábios. Então, eu sou diferente do Papai Noel, porque eu pratico caridade 365 dias no ano. E volto a dizer ao senhor, Papai Noel, que eu respeito, respeito porque é um santo. São Nicolau. Nunca comeu farofa. São Nicolau, mas não gosto da forma que o Papai Noel trata as pessoas. Os presentes, a alimentação teria que ser dado 365 dias no ano. Eu quero mandar um abraço, Feliz Natal para Ana Gel, pro Elinho da K2, pro Vladimir, pra galera toda que tá. Doutor Quaresma, loira. Todo mundo baby, todo mundo assistindo aqui. O Telo, doutor Ramon, Neto Gasparzinho, Patrícia, Tiago. Todo mundo assistindo aqui o nosso programa, muito obrigado pelo carinho, tá? De todos vocês, Feliz Natal. Caprichei. Por que o prato do Papai Noel é maior que o nosso
Hein? É porque eu não sei cortar o peru. Você não sabe cortar o peru. Ainda bem que ela não sabe cortar o peru. É, o meu peru tá aqui. Lá em São Paulo tem uma moça que chama, não sei o quê, que é Quitano, não, de popcorn. Como é que chama a moça lá? Aonde? Quem, gente? Como é que chama aquela moça lá, Rom? Ah, a Elisa. Elisa Yoki. Né? Matsunaga. Ah, a Elisa Matsunaga Yoki. Ela sabe cortar peru. De algumas pessoas, eu não sei, não. Você não sabe? Não. E você, Caia? Olha, eu corto peru bem. Eu tenho uma habilidade bacana, porque, né, as inimigas. Natal peru uma vez no ano. Então, eu não souber cortar, ele vai passar, gente. Aí tem a... dá o pé, bota passar e... Como é que é o trem? Dá uma fatiada aí, gente. Deixa eu passar, não. Como é que é o trem, hein? Que se passar o peru, vai uma codorna na minha boca, eu não quero, não. Quero agora, eu queria só fazer um comentário, porque eu tava, né, trabalhando ali na labuta e tal. Tá em relação a essa discussão entre Papai Noel e tal. Eu acho o seguinte, gente, Papai Noel é uma figura lúdica. Ela não tá, o Papai Noel não tá ligado à caridade. É uma figura lúdica, ele leva os presentes e tal. Agora, acreditar em Papai Noel e tirar foto do Papai Noel e essa coisa gostosa, exatamente, não tem nada a ver com a caridade, que você vai fazer o ano inteiro. E outra, com sentimento de amor. O nascimento de Jesus é a celebração do Natal. É. Do amor, do perdão, da fraternidade. O Papai Noel não está competindo com esse sentimento. Você falou uma coisa eu acho que isso tem que estar dentro do coração. Deixa eu finalizar, que eu não falei nada ainda. Está no coração de cada um. Está no coração de cada um. Eu acho que você pode levar o Papai Noel para dentro da sua casa, brincar com seus filhos, mas ainda assim ensinar para o seu filho a importância da fraternidade, do amor. Então, acho que uma coisa não compete com a outra. Eu acho que a Fernanda está certa. Outra coisa, a gente está numa vida tão difícil, né? Num mundo tão difícil. E acreditar nessa imagem quando você é criança, é tão gostoso. Eu acho que faz parte. Gente. Você vai querer dar um choque de realidade numa criança. Ah, Papai Noel não existe. Eu tenho tanta saudade disso, dessa espera. É, isso é tão gostoso, também, mas na minha família não deixa isso. Faz parte da infância de qualquer pessoa. O que nós queremos não é a figura do Papai Noel. A figura do Papai Noel é porque vocês não participaram do programa passado. O que foi dito aqui é que no Natal, quem mora debaixo da ponte come, quem mora debaixo da ponte ganha presente, as crianças ganham presente. E o que eu disse é que eu, com os pobres que eu lhe dou e com as creches, eu quis dizer que as minhas crianças e os meus pobres não comem e não ganham presente só no dia 25. Tá certo, mas... Eu ganho todo o período do ano. Mas o que nós queremos... Eu bati muito aqui, só um minutinho. Mas você tá querendo colocar uma coisa que não é verdade. Foi o espírito de Natal. Isso é que eu bati muito. Eu acho que o espírito de Natal, ele tem que prevalecer todos os dias do ano. Mas Papai Noel não exclui o espírito de Natal. Acho que não é nada a ver. Acho que é coisa mais simples. É uma manifestação, pronto. A internet derrubou o mito da existência do Papai Noel como se fosse um ser verdadeiro. Uma pesquisa mostra que as crianças, através do acesso à internet, que 52% delas deixam de acreditar que o Papai Noel existe e aprendem que ele é uma lenda com 6 aninhos de idade. E que antes a gente acreditava até mais tarde que o Papai Noel existia. Ou seja, a internet está acabando com essa fantasia. Passa a ser uma escolha da família, né? Você cultuar ou não. Eu acho positivo cultuar. Eu também acho. Tem tanta gente que cultua coisa do mal, coisas vagabundas. Aquela coisa de deixar o sapatinho na janela. Tem tanta gente especializada em prejudicar os outros. Me emociona. Isso é muito bom. Qual o problema no de Natal da minha família, na hora que o Papai Noel chega, a gente começa a cantar. Gente, me dá um nó na garganta, me emociona, porque quando eu era criança, meu avô... Ele vestia de Papai Noel também. E a gente ficava, mas num frisson. Sabe o que eu lembro? Eu acho Nossa, que o doutor Ricardo falou. Tem gosto. Eu até lembro. Ele tem lembrança falando. Auditiva. Eu até lembro. Papai Noel você tem que ver com o coração. Agora, quem tem o coração ruim, tem o coração fechado, jamais vai enxergar o Papai Noel. Rola mais um peru, mas. Fala o que você quiser, meu amor. Uma forma de gramar, mas eu quero mandar um beijo pra dona Ângela, minha sogra. Dona Ângela, isso aqui é só uma entradinha. Daqui a pouco estarei aí para almoçar com a senhora, com a nossa família, tá bom? Para fazermos a nossa oração. Só pode ficar tranquila que eu estou chegando. É que
É, genro pobre é duro, tem que trabalhar. Não, a minha tia, que eu tô indo pra casa dela. É. O almoço na casa da sogra. A minha sogra, tia já escreveu assim: oba, vai sobrar mais comida pra nós. A Fernanda já vem comigo. E a gente come do Natal até o Ano Novo, não engorda. Vocês podem ficar tranquilos. Aham, vai nessa. O que engorda é o que você come do Ano Novo até o Natal. Isso. E a gente tava comentando aqui em off, que a Kayete até comentou no programa dela também. Que eu li que a Glorinha Calil... Ela tem a mãe, né? Até a mãe ela do tem peru, a mãe do peru, né? Ela sabe a habilidade com o peru. Parece que ela nasceu com o peru, ela né? Nasceu pra isso. Hein, gente? Para! Diz que a Glória Calil falou que não é... Porque a Glória Calil é uma consultora de moda, pra quem não sabe. Que de novo, eu achei que a gente já tinha falado em off. Isso. A gente falou em off. A gente falou em off? Foi em então off. Fala foi em off. Todo mundo. É, ela falou que não é chique fazer dieta no Natal. No não, ano é novo. Não é chique. Não é chique. Chegar na ai, não come isso que eu tô de dieta. Não sei o que, então para comer à vontade, viu, gente? Então, modera, é tá? Chique comer. Eu acho que é chique comer com moderação, mas também não ficar de forma alguma falando para as pessoas, né? Ai, não, não sei tô o que. Dieta. Eu não como, eu encho o bucho, eu encho a minha pança, sabe? E dessa encarnação eu vou ser gordo. E quando eu morrer, eu vou virar caveira e vou ser magro. Então eu sou gordo agora e magro depois. Claro que não. Isso... Parar com esse negócio. Isso aí é um dos pecados capitais conhecido como gula. Né? Gula, é gula, é gula. Gente, o Ricardo está complicado. Meus queridos amigos, a gente vive, a gente vive, a gente vive... Não para comer, mas come para viver. Por isso que tem um dos 7 pecados capitais, que é a gula. Não, e mas tem, não gente, gula, tem não. Gente que tem essa doença de alimentar não, e come não, desbragadamente e depois todo ato tem as suas consequências. Tem as consequências. Não é isso? Eu li essa semana notícia, até perguntar para o Éder aqui. Sim. Que o Papai Noel morreu. Na Noruega, um jornal deu a notícia de que o Papai Noel tinha morrido. Publicou assim num obituário mesmo. Vocês têm imagem do jornal aí, se o Blau Blau pegou, não pegou, né? Mas o deu lá, morreu o papai no Polo Norte, o Papai Noel, e etc. Ele tá, papá, que nasceu em 1788. Foi anunciado um funeral na capela do Polo Norte. E no dia seguinte o jornal deve pedir desculpa. Ainda bem que pediu desculpa, né? Mas é aquela coisa que eu sempre digo, sabe, Carlinhos? Quem que deve ter escrito isso no jornal, né? Esse pessoal que não gosta do papai, não. Aliás, o doutor Ricardo tá maravilhado com essa notícia, né? Claro que não. Eu não desejo, cidadão, eu não desejo morte para ninguém. Ao telespectador. Eu desejo vida. Pegue um copo de cristal vida. E deixe o cair no chão. Peça desculpa. Vê se o copo volta a ser o que era. Nunca mais vai ser. É. Então, a gente sabe, se a palavra de prata, o silêncio é de ouro. Você só deve falar se aquilo que você for falar, por mais importante que seja. Deixa eu só concluir uma coisinha que você estava falando aí, porque eu estava servindo. É, essa questão da pessoa que se veste Papai Noel toda vez, uma vez por ano, vai numa comunidade simples, leva presente. Eu vim de uma comunidade muito simples, muito mesmo. E eu me lembro até hoje de um senhor que vestia de Papai Noel e ia lá levar presentes pra gente. Meu, a gente ia pra rua e a gente esperava aquele senhor e ele dava pra gente caderno, dava um brinquedinho, a gente tinha aquilo e era uma esperança a mais. Porque assim, ninguém ia lá, realmente ninguém ia lá durante o ano. Mas todo final de ano, a gente que era criança, a gente esperava. E eu posso dizer que esse senhor que juntava, não sei como que ele fazia, se eram os amigos, ele transformou muitas vidas, inclusive a minha. Porque eu tinha uma esperança no Natal, acreditava nele e ele via com muito amor, meu Deus, muito carinho. Tá pegando mal, eu tô só com tá pegando mal ou não? Não. Gente, hoje é Natal. Então vocês ficam à vontade. Hoje é Natal. Pode comer. A gente tem mais nós temos um comerciante aqui no bairro Bonfim, ali na rua Paquequer, esquina de Bonfim. Toda Sexta-feira Santa, ele distribui toneladas e mais toneladas de peixes na Sexta-feira Santa. Há 200 anos. Ele eu era menino pequeno e ia fazer reportagem lá. Olha. Desde criança na rua ele Bonfim. Fazia isso. Rua Bonfim. Com Bonfim. E olha que eu faço reportagem antes de muito picareta aí ter nascido. Pois é. E hoje tem televisão aí lotado de picareta que não faz merda nenhuma. E fala que é, né? Eu já fazia televisão naquela época. Agora, esse comerciante, ele distribui o peixe na Sexta-feira Santa. E várias vezes no Jornal da Alterosa, eu já ouvi as pessoas falando,
é o único peixe que eu como no ano. É isso aí. Também. Se não fosse ele, não teria nenhum peixe. Sabe que é verdade? É verdade. A verdade é que o povo tá muito chato. Tá bom. Vai me desculpar, desabafar. A internet tá chata. Facebook, Twitter, tá chato. É o seguinte, tem um acidente, sei aonde. Igual aconteceu a barragem, Mariana. Aí as pessoas se juntam, se mobilizam pra ajudar. Ah, mas tá ajudando, Mariana, mas não tá ajudando, não sei o quê. Aí tem o problema, teve o atentado na França, todo mundo ficou lá. Não, mas você tá orando pela França? Mas você tem que olhar pra... Aí você vai no Natal fazer, mas faz só no Natal, porque... Poxa vida, faz o que você quiser fazer, ajuda. Se você ajudar um dia no ano, se cada um ajudar num dia no ano... A gente resolve muita coisa. Tá resolvido. É isso, Fernanda. Muita gente este ajuda, é o meu grande problema. Sabendo. Mas muita gente ajuda, ajuda sim. São poucas as pessoas. Ajuda. Minha querida Caiete. Aí eu tenho que discordar de você. Eu também venho. Aí eu vou ter que discordar de você, que eu vejo muita gente ajudando. E a maioria que critica, doutor Ricardo, tá sentado com a bunda no sofá, assim, ó. Aqui, ó. Olha, só a pessoa se as pessoas hater, só fica fizessem como vocês disseram, realmente o problema poderia estar solucionado. Então. Eu também venho de uma família paupérrima, paupérrima. E eu vou fazer minhas palavras de um compositor que chama Assis Valente, um grande compositor. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel, mas descobri que tem muita gente que não é. Esse é o meu problema com o Papai Noel. Mas não com o que diz o Natal. A pureza do Natal e o amor do Natal. Por que você não fala a outra poesia dele? Que ele fala, seja rico, seja pobre, o velhinho sempre vem. É porque você escolhe o lado negativo pra atacar uma coisa. Seja rico, seja pobre, o velhinho não vem, não. Não vem, não, querido. Gente, é meu, é Natal. Ah, gente, não me faz, não. Por favor. De novo, mas eu estou satisfeito de ouvir você falar isso. Vamos. Isso aqui tá parecendo encontro de família Natal mesmo. Um enche a cara, já começa o outro. Mas a gente nem bebeu. Um briga com a sogra. A gente querendo colocar ventilador na minha farofa. Alô, atenção, você que está esperando o Papai Noel na sua casa hoje, eu não sei qual o seu desejo, o que você quer. Eu sei que você tem muita fé e está esperando que ele chegue na sua casa com o saco cheio. Eu gostaria de saber o que você gostaria que tivesse dentro do saco do Papai Noel na noite de hoje. A Caiete foi às ruas e perguntou pro povo o que que eles querem pegar dentro do saco. Vamos ouvir, então. Alexandre. Alexandre, o que você gostaria que o Papai Noel trouxesse no saquinho dele pra você esse ano? Um iPhone 6 Plus tá ótimo. Gente, como você é modesta, hein? É nóis. Adorei. Você já mandou sua carta pro Papai Noel? Claro. Coisinhas, Carline, coisinhas. Dá um beijo. Obrigada. Agora, aqui você é o... Paulo, o que você gostaria que o Papai Noel trouxesse no saquinho pra você? Uma casa, né, meu amor? Seria uma casa como? Miami. Gente, que humilde! Te levo comigo. Arrasou. Beijo. Feliz Natal, viu? Olha aqui, gente. Que coisa. Você é o... Ítalo. Ítalo, casado, solteiro, fazendo um lanchinho. Como é que você tá? Namorando. Namorando. O que você gostaria que o Papai Noel trouxesse no saquinho dele esse ano pra você? Eu queria um par de patins novo. Patins novo? Quanto custa? Uns 1.700. Tá namorando? Tô. Ah, tá. Você poderia ganhar agora. Desculpa. Desculpa aí. Beijo, tchau. Tem uma família aqui. Oi, gente, coisa mais linda da tia. Como é que você chama? Bruno, quantos aninhos? Sete. O que você gostaria que o Papai Noel trouxesse no saquinho de presente pra você? Um carrinho? Dá um beijo. De controle remoto. Olha, dá um beijo na tia. E essa lindeza aqui, seu nome? Letícia. Letícia, o que você gostaria que o Papai Noel trouxesse no saquinho pra você? Gostaria que ele trazesse muitos amigos, muita saúde e que muita paz pra minha vida. Meu Deus, dá um beijo na tia. Vai trazer sim. E essa aqui, poderosa, olha, como é que se chama? Graziele. Grazi, o que você gostaria que o Papai Noel trouxesse num saquinho de presente pra você? Muitas alegrias pra nós. Um Brasil novo, né? Muita paz, né? Parar com essa roubalheira, né? Nossa, o Papai Noel vai ter que destruir Brasil. Um beijo, amor. É isso aí, as pessoas querem de tudo no saco do Papai Noel. E você? O que você gostaria que o Papai Noel trouxesse de presente no saquinho dele pra você?
Beleza, essa é a Caiete. Quero que a Fernanda Garcia, a partir de agora, deixe a sua mensagem nessa reta final deste programa especial de Natal. Quero desejar, né, um feliz Natal para todos vocês. É, dia 26 vou estar em Carmópolis de Minas, fazendo a ressaca do Natal. Dia 26 é depois de amanhã? É. Hoje é? 24. Hoje é quinta, né? Hoje é quinta. Sábado. Sabadão em Carmópolis? É, em Carmópolis. Fazer esse CBR aqui. É pertinho. Vou com você, Fê. Vamos. E terça-feira eu vou estar aqui também. Sábado eu vou comer fígado acebolado no Mercadão. É mesmo, hein? Estamos chegando, hein, Loi? Terça-feira vai ter muita música aqui. Terça? Terça-feira. Me convida. Opa. Olha, terça-feira vai ter um programa super especial. Pode fazer um desafio? Pode. Quero que você venha terça-feira aqui cantar as músicas que foram sucesso nesse ano que está terminando. Ah, eu achei que eu fosse cantar uma musiquinha só. Topa? Tudo? Trechinhos. Topo. Tá topado. Mas tem que tocar aquelas boas. Popozuda, Safadão. Ah, eu sei todas. Blau, tá autorizado, Blau. Tá. Eu pensei que chamasse Pupurri. A mensagem do Pupurri, doutor Ricardo. O que eu quero é que o espírito de Natal permaneça no coração das pessoas durante os 365 dias do ano e que a distribuição seja de saúde para todos nós. Caiete. Beijo para você que está em casa. A gente sabe que foi um ano difícil, mas foi um ano que a gente aprendeu muito. Eu tenho certeza que 2016 vai ser melhor pra gente. Vamos acreditar, vamos ter fé que tudo vai melhorar. E falar que amanhã, dia 25, eu estou ao vivo, não é gravado, na BH FM 102.1, a partir das 6 da manhã. Escuta lá, tá? Um beijo. Cidadão. Bem, Carlinhos, primeiro eu quero agradecer. Você pode falar duas vezes, como cidadão, como Papai Noel. Que bom. Então, em primeiro lugar, eu quero agradecer muito, mas muito mesmo, primeiramente a Deus, por ter me dado um ano, com dificuldade sim, mas chegamos aqui com vida, saúde e com muitos amigos. Tive prova disso agora, segunda-feira, né, no meu aniversário, pela quantidade de mensagens que recebi. Vou devolver todas, vou retribuir todas, podem ter certeza. Graças a Deus são muitos e aí eu vou demorar. Mas eu quero também pedir uma outra coisa agora, não só como Éder, não só como Papai Noel, mas como os dois. Eu quero pedir muito que você tenha a destreza, a alegria de plantar, que tudo que se planta dá. E plante no seu coração, principalmente a semente da paz, a semente da solidariedade, a semente da gentileza, a semente da alegria. Sabe, aquela sementezinha do mal, aquele capetinho que fica te atentando, não alimente-o não, deixa ele acabar, porque nós estamos precisando de paz, nós estamos precisando de saúde, nós estamos precisando de tanta coisa nesse país, estão roubando muito, mas se você fizer todas as sementes plantadas no seu coração, com certeza o ano que vem será um ano muito melhor. Obrigado. Feliz Natal para vocês. Obrigado, Edu. Obrigado, Garcia. Obrigado, doutor Ricardo Caim. Obrigado. A vocês de casa, o meu principal, obrigado. Estamos ao vivo hoje aqui, mas estamos muito felizes e muito alegres. Porque nós estamos trabalhando e estamos com saúde. Amém. É o que nós desejamos para todos vocês. Muita saúde para toda a família. E que Deus permita que mesmo num país com a economia totalmente quebrada, num país miserável e assaltado diariamente, os seus entes queridos consigam dinheiro, consigam trabalhar e consigam colocar comida dentro da sua casa. E se o meu diretor me permitir, não sei se dá tempo, contra tudo e contra todos, paz nós já temos nos nossos corações, nós que somos do bem, somos do bem. Eu queria que o nosso Senhor Todo-Poderoso abençoasse muito nesse Natal os estupradores, os sequestradores, os assassinos, os ladrões de banco, os ladrões do dinheiro público, os políticos bandidos. Eu queria que esses fossem muito abençoados e atingidos por uma palavra de amor e uma palavra de carinho. E que Deus atingisse também o coração daquele que vive o dia todo para prejudicar o próximo, para prejudicar o seu colega de trabalho, para espalhar o ódio nas famílias dos próprios amigos que estão ao seu lado todos os dias.
que Deus os perdoe e que Deus os abençoe. Tá bom? Fiquem com Deus. Até o próximo programa. Um feliz e santo Natal. Principalmente para você, que é do mal. Porque nós que somos do bem já vivemos um santo Natal todos os dias. Tchau, pessoal. Nasce outra vez. Então é Natal. A festa cristã.